Vem pra cá, você também, vem. Vamos abrir a roda, enlarguecer. Vamos abrir a roda, enlarguecer. Hoje eu trago para você esse geladinho feito com whey protein. Esse geladinho fica muito saboroso, muito gostoso, mesmo sem levar açúcar, nem adoçante, nem leite condensado, ele fica muito saboroso. É, deve ser por causa da banana, do abacaxi, do morango, ele fica muito gostoso. Você vai gostar muito dessa receita. E ela foi uma receita passada por uma nutricionista. Então, vamos lá ver a receita? Para fazer nossa receitinha, eu vou fazer a quantidade mínima. Eu vou usar uma banana, vou colocar no liquidificador. Só a banana já vai dar a cremosidade maravilhosa desse geladinho. Vou colocar 200 ml de água. Vou colocar, gente, ó, vou colocar 3 colheres de sopa que eu já medi aqui desse whey protein aqui, ó. Vou colocar. Aí é bem à vontade. Eu vou pegar uns 3 moranguinhos, colocar também. Colocar mais um. Gente, e esse whey, ó, já é sabor chocolate, ó. Ó, eu vou colocar também um pedacinho de abacaxi. Mas é igual eu falei, é a gosto e você usa as frutas que você tiver em casa. Vou colocar um pouquinho de coco ralado e uma colher de sopa de chocolate em pó. Aí eu vou tampar essa delícia, vou bater, agora mesmo a gente vê. Gente, ó, eu bati, vou passar para esse outro vasilhame aqui, para ficar fácil. E vou esperar uns minutinhos para a espuminha baixar. Para daqui a pouco a gente ensacar. Mas olha como que ficou, ó. Super cremoso. E aí, gente, a gente pode encher tanto nesse saquinho de 4 por 23, quanto no de 6 por 23, que é os que eu tenho. Porque tem outros tamanhos também, de 5, de 7, de 8. Aí eu vou encher nesse de 4 por 23. Então aí a gente pega o funilzinho, né? Eu sempre uso o funil, coloca, firma bem, eu coloco sempre o prato por baixo e vou usar esse copinho em cerca de mais ou menos 70, 80 ml. Aí nós vamos tirar, né, o funil. Aí a gente segura aqui, né, na base, roda. Olha como que essa cor ficou bonita, porque esse whey era, né, de chocolate, sabor chocolate, eu ainda pus chocolate. Mas tem o whey de baunilha, tem sabor morango, tem de vários sabores. Então você faz do qual você quiser. Então você roda lá embaixo, roda aqui em cima, pra poder dar um nozinho bem apertadinho. Então, esse vai ser sabor, né, chocolate, ó, que vai ficar bem característico do chocolate. Aí, se for o de baunilha, ele fica branquinho, a não ser que você coloque chocolate no de baunilha, né? Mas se for com frutas brancas, igual a banana, o abacaxi, aí ele fica branco. Então, olha aí, tá amarradinho, né, ó. Então, aqui tá pronto já para levar pro freezer se quiser. Eu vou colocar uma fitinha. Eu vou colocar essa aqui, é rosa, é de meio centímetro por 20 centímetros por meio centímetro. Essa aqui é a mais barata que tem. Eu vou dar um lacinho e mostro. Olha, eu dei o lacinho, olha como é que fica charmoso. Agora eu vou cortar o plásticozinho. O excesso de plástico, né? Essa tesoura aqui tá com problema. E vou levar já desse jeito, já pode levar pro freezer, pro refrigerador. Então eu vou encher
mais alguns e vamos ver quanto que dá essa medidinha, porque você viu que eu fiz a quantidade mínima. Pode fazer qualquer tanto, mas eu fiz pouquinho. Então vamos ver quantos que vão dar. Mas mesmo assim ele tá bem bonitão, né, o grande. Olha, e renderam 6. E rendeu muito, porque você viu, a receita é aquela com 200 ml de água, né? Com 3 colheres do whey. Então rende até bastante. Né? Ficou um geladinho, ó, bem grandinho. E ficou muito legal. Mas pode fazer a quantidade, né, que você quiser. Só ir colocando mais, né? A quantidade dos produtos. Esse geladinho você pode fazer para vender ou para uso próprio. Você pode fazer para vender em qualquer época do ano, agora para o carnaval, mas pode vender o ano inteiro. Muita gente vai comprar com esse calor, né, no Brasil inteiro, mesmo é pouco tempo de inverno e ele tem muita saída. Você pode vender até em academia também. E se você já está gostando dessa receita, coloque aí nos comentários. O que que você achou? Coloque aí se você faz para vender ou para uso próprio. E eu vou aguardar, né, vocês comentarem. E tudo de bom e até o próximo vídeo. Fernanda, ó, para você, pro Gabriel, ó, com whey e frutas. Maravilhoso, ó. Abacaxi, banana, morango e whey.